Costa Nova, a praia aqui da Costa Nova, ponto final que tem banheiros. Ali o restaurante Marisqueira. Bonitinho aqui. As bicicletas aí, ó. A galera usa muitas bicicletas. Costa Nova. Esse aqui é o Costa Nova, que é uma padaria, tem também lanches, bem legal. Padaria, e os doces, sonhos, pastel de nata, pudim de doces de ovos. Vamos nós. Para reabastecer as energias antes da praia. Ou depois, para repor.
Costa Nova, aqui próximo à praia.